Olho no céu. Confira os fenômenos astronômicos que ocorrem em dezembro. Pessoas do mundo todo poderão observar o alinhamento entre Júpiter e Saturno, evento que aconteceu pela primeira vez na Idade Média. No último mês do ano ocorrerão cinco fenômenos astronômicos, entre eles a rara conjunção de Júpiter e Saturno, que aconteceu pela primeira vez na Idade Média. Sabe a mais sobre eles e como observá-los. Nos dias 13 e 14 de dezembro ocorrerá o pico da chuva de meteoros Geminídias, resultado da passagem da Terra por fragmentos deixados pelo asteroide 3.200. No espaço, o fenômeno recebe este nome pois todos os meteoros dessa chuva se cruzam na constelação de Gêmeos. A Geminídias poderá ser vista nos dois hemisférios, somente a olho nu. Os observadores deverão procurar no céu por um risco brilhante, branco e levemente azulado. Ainda no dia 14 ocorrerá também o um eclipse solar total. O fenômeno se dá quando a lua se interpõe entre a Terra e o Sol, ocultando totalmente a sua luz numa estreita faixa terrestre. Desta vez, o eclipse poderá ser visto em uma faixa que compreende a Patagônia, no sul da América do Sul, estendendo-se pelo Atlântico Sul até antes de chegar à costa da Namíbia, na África. Este é um fenômeno que acontece pelo menos uma vez a cada dois anos, mas muitas vezes não é visto, já que a maior parte da superfície terrestre é ocupada pelos oceanos. No dia 21, pessoas do mundo todo poderão observar um fenômeno raro que ocorreu pela primeira vez na Idade Média, o alinhamento entre Júpiter e Saturno. Essa conjunção demora muitos anos para acontecer, pois é preciso que as órbitas da Terra, Júpiter e Saturno, Estejam adequadas para tal. O fenômeno é bem mais nítido, ser visto através de um telescópio, mas pode ser visto também a olho nu. É preciso procurar na direção poente, por dois pontos brilhantes junto um ao outro, um com uma luminosidade mais branca, meio azulada, e o outro com um brilho mais pálido e amarelado. Ainda no dia 21, ocorre também o solstício, que nada mais é do que a chegada do verão no hemisfério sul e ao inverno do hemisfério norte. Esse fenômeno se dá quando a Terra atinge sua posição mais inclinada, fazendo com que o Sol fique mais apontado para o hemisfério sul. O período em que a luz solar incide com mais intensidade sobre o sul ou sobre o norte é chamado de solstício. Já o período em que a incidência solar é mais equilibrada é chamada de equinócio. E por fim, nos dias 21 e 22 ocorrerá o pico da chuva de meteoros Ursídeas. Fruto da passagem da Terra por fragmentos deixados pelo Cometa 8P. O fenômeno recebe este nome, pois todos os meteoros dessa chuva se cruzam na constelação de Ursa Menor e só pode ser visto no hemisfério norte. Não saia do vídeo sem avaliar. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe para dar aquela força. Uma 100 mil amigos inscritos. Obrigado por assistir e valeu!